Salve galera, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Eu sou o Rodrigo aqui do Futflix. Bem-vindos a mais um Tudo em 5 Minutos. Se você ainda não está inscrito no canal, se inscreve agora para você ficar ligado em cada vídeo e principalmente em todas as notícias do mundo da bola que acontecem no dia em apenas 5 minutinhos. Agora roda a vinheta e vamos lá! O Grêmio desistiu formalmente da contratação do Rafael Santos Borré. É isso aí, se você quer saber mais sobre o jogador, tem um vídeo aqui no canal que conta toda a história dele. Vai estar no card aqui interativo no final desse vídeo, então clica lá e confere a história do jogador. O Grêmio se retirou da negociação justamente porque o Borré estava demorando demais para assinar o contrato. Vamos concordar, né, pessoal? Com a grana que o Grêmio estava oferecendo, era para ele vir aqui correndo assinar, não era nem para levar o contrato lá. Mas enfim, o jogador estava bem seguro, parece que o Marcelo Gadiardo aconselhou ele a dar uma segurada que clubes da Europa iriam aparecer. Eu acho que ele está se iludindo, eu acho que algum clube grande da Europa vai fazer proposta. Afinal, o jogador já tem 25 anos, já passou pela Europa e não teve muito sucesso. Então, acho que pela segunda vez o Borré deu uma moscada gigantesca. O atacante colombiano parece que está completamente perdido sobre o que ele é e aonde é que ele é alguma coisa. O Goiás demonstrou interesse em contratar 3 promessas do Flamengo. É isso mesmo, o Goiás está de olho em 3 jogadores da base do Flamengo para ficarem emprestados pelo Goiás até o final da temporada. Os alvos do Esmeraldino são o lateral Mateuzinho e os atacantes Lázaro e Rodrigo Muniz. O Rodrigo Muniz eu acho mais difícil, mas pode ser que algum dessas joias vá parar no Goiás sim. A Justiça Federal vai suspender todos os jogos que seriam realizados no Mané Garrincha a partir de amanhã. De acordo com o decreto, vai se interromper qualquer partida de futebol ou evento esportivo que ia acontecer na capital até que os leitos de UTI estejam com ocupação menor do que 80% e a fila de pessoas à espera de um leito esteja menor do que 100. Então assim, por enquanto, tudo pausado no Distrito Federal. O São Paulo já pagou 11 milhões pela contratação do volante Tchê junto ao Dinamo de Kiev. O que pouca gente sabe é que o São Paulo ainda deve 22 milhões de reais ao clube ucraniano. Ou seja, o São Paulo pagou 33 milhões de dólares pelo perninha do Tchê, diria Fernando Diniz. E o São Paulo ainda deve esses 22 milhões e está tentando negociar justamente para que o clube ucraniano não acione o São Paulo na FIFA e punições maiores venham aí. O Araguacema, clube que disputa a primeira divisão do campeonato tocantinense, acaba de contratar o ex-goleiro do Flamengo, Bruno. É, o assassino, aquele que foi preso, condenado por matar Elisa Samúdio, exatamente. Parabéns, viu, Araguacema? Muito bem. Não tá precisando de um atacante, não? Posso indicar o estuprador, Robinho. O que você prefere? É de brincadeira, viu? O presidente do Botafogo tá todo serelepe. Inclusive disse que o São Paulo tentou levar o Canu. Mas o São Paulo só ofereceu pro Botafogo uma cocada e 2 mariolas. E ele disse que esse tempo no Botafogo acabou. Não sai mais jogador a preço de uma cocada e 2 mariolas, não. E aí, voltando a falar do São Paulo, não bastasse a dívida que o São Paulo tem com o Daniel Alves, a dívida que o São Paulo tem com o Dinamo de Kiev, o São Paulo ainda está devendo de 12 a 15 milhões para o Atlético Paranaense referente à contratação do atacante Pablo. É, pessoal, a vida do São Paulo não está nada fácil. Em 3 jogadores, o São Paulo está devendo quase 50 milhões. É a dívida que deve do Pablo, Tchê e também do Daniel Alves. É, São Paulo, e contratando, hein? Dinheiro para contratar tem, né? Coisa linda. O Palmeiras fez proposta para contratar o argentino Castellanos. Ele pertence ao Citigroup, né? E está atualmente jogando no New York City, nos Estados Unidos. Será que o Verdão consegue levar esse? A torcida feminina do Fortaleza se uniu e emitiu uma nota repudiando a tentativa do Fortaleza de contratar o zagueiro Marcelo Benevenuto, do Botafogo, justamente porque o zagueiro foi acusado em 2017 de agredir uma mulher com um soco no rosto, simplesmente por ciúmes. Que maravilha, hein? Mas dentro de campo ele é fina. O presidente do Botafogo passou um resumo do que está acontecendo no clube. Ele disse que o clube deve 1 bilhão de reais, que a cota de TV diminuiu de 80 para 6 milhões de reais. Lembrou ainda que o clube procura um patrocinador master de 10 milhões pelo menos um ano, porque tem uma folha de 2 milhões de reais ao mês. A situação do Botafogo não poderia ser pior. Desculpa o sorriso, torcida, foi mal. É porque assim, é brincadeira, né, velho, o que esses caras fazem com o clube. E você, quais são as suas opiniões sobre as notícias do dia de hoje? Esqueci de alguma coisa importante? Me fala aqui nos comentários. Se você curtiu, dá aquele like maroto no vídeo. Tamo junto demais, valeu e até a próxima.